Oi, amigos, oi, família, tudo bem com vocês? Me desculpem por essa cara, né? Eu estou derrubada mesmo, tenho consciência disso. Tá acontecendo alguns probleminhas aqui em casa, a Milky, ele não está bem de saúde, e por conta disso eu tô derrubadinha, né? É normal, toda vez que uma pessoa, um animal ou qualquer coisa que a gente ama muito não tá bem, a gente fica abalado mesmo, né? E é por conta disso que eu não vou dar sequência ao vídeo de faxina, que eu falei para vocês que eu ia continuar, né? Porque eu quase não consegui, gente, fazer nada aqui em casa. Como ele tá doente, a gente precisou levar ele, tá desde a semana passada levando ele no veterinário todos os dias para tomar soro. E agora essa semana até a gente deu 4 dias soro em casa. E somente amanhã a gente vai voltar na veterinária para ver o que que ele. Pra ver o que ele tem, não, pra refazer os exames e ver se ele tá tendo uma melhora. Pra ver como ele tá reagindo. Mas hoje ele já amanheceu bem pior, então não sei como vai se proceder. Mas enfim, é só pra dar uma justificativa, ter uma introdução aqui nesse vídeo pra vocês entenderem por que que eu não postei o vídeo da faxina. E também pra explicar um pouco sobre esse vídeo, né? Que eu sei que vai rolar algumas dúvidas quando vocês assistirem e ver a nossa alimentação. Quem me acompanha lá no Instagram já sabe, por isso que é muito importante você me acompanhar lá pelo Insta também, tá bom? Eu e minha família, nós decidimos tentar nos alimentar melhor. Isso não é uma dieta, isso não é um regime, não é nada desse tipo, é simplesmente uma decisão de comer melhor, tá? Isso não quer dizer que eu não vá comer mais arroz, que é o que vocês vão ver que a gente tirou de vez da nossa alimentação. Não quer dizer que eu não como besteira, nem pão, nem nada do tipo. A gente só simplesmente deu um passo para se alimentar melhor. E é isso que vocês vão assistir no vídeo de hoje. Eu gravei por 5 dias o que a gente tá comendo. E a intenção desse vídeo é única e exclusiva de te dar ideias do que fazer para comer, tá? Não tô aqui pra ditar regras, nem para falar o que você tem ou não o que fazer aí na sua casa. Você que escolhe o que é melhor para você e para sua família. Apenas uma coisa que eu falei lá no Instagram que eu acho interessante eu trazer aqui pro YouTube também, né? É que essa decisão de começar a mudar os hábitos alimentares aqui de casa foi pensando no futuro das crianças. Eu parei, pensei, falei, caramba, quando eu ganho muito peso, o que que geralmente a gente pensa em tirar da nossa alimentação? É os carbos, é um arroz, é um pão, é a farinha branca, é isso, é aquilo, bababá, bibi. Coisas essas que a gente comeu a vida inteira, né? A gente aprende desde criança que no café da manhã a gente come pão, a gente aprende que almoço e janta tem que ter arroz e feijão. Então, como que você vai chegar depois lá com 25, 30 anos de idade? Ou seja, você passou 25 ou mais anos da sua vida comendo todas essas coisas, mandando essa mensagem pro seu cérebro que isso é normal e que isso é gostoso e que isso é satisfatório. Aí depois, da noite pro dia, porque você precisa perder peso, você tem que tirar isso tudo da sua vida. Pensando nisso, então eu falei, então melhor já introduzir hábitos mais saudáveis na vida dos meus filhos, que assim eles tendo uma alimentação bem bacana, quando eles estiverem maiores, eles não vão sofrer com isso, porque já vai ser uma coisa natural. No café da manhã já é um hábito aqui em casa para as crianças, tá? Eu continuo comendo meu pãozinho justamente por conta disso, costumei com isso, então para tirar isso é difícil. Mas também não me faz. Não cai não, câmera. Não é uma coisa que me faz mal, né? Obviamente eu ganho peso, mas eu não tenho intolerância a glúten, nada dessas coisas, então vamos levando, né? Agora das crianças, não, eu já acostumei eles já sempre a comer um ovinho mexido, que é muito mais saudável, ou uma frutinha, ou os dois, né, de preferência. Então, para que isso seja um hábito, para que quando eles forem adultos, comer um ovo seja o hábito e não comer um pão. E na janta a mesma coisa. No almoço eles ainda comem arroz, né? Porque eles comem na escola. E como vocês sabem, aqui no Japão não existe alimentação sem o gohan, shirogohan, que é o arroz. Assim como no Brasil, a maioria, né, das casas brasileiras não falta o feijão. Aqui o arroz é o principal. Inclusive eles comem no café da manhã e às vezes no café da tarde em forma de sushi, né, de onigiri, que é aquele bolinho de arroz recheado.
Inclusive, isso eu dou às vezes para as crianças também. E na janta, né? Então, é uma coisa que eles comem bastante. E as minhas crianças continuam comendo. Só na janta mesmo que a gente tirou. E eu não dou para eles também. Não faz falta nenhuma, porque eles já não é uma coisa que eles têm apego assim na alimentação. E é isso, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida, se os comentários estiver livre, aí vocês comentam aqui. Se não tiver, eu vou postar uma foto na comunidade aqui do YouTube mesmo, com o link desse vídeo ou uma foto. E daí vocês comentam lá pra mim qualquer dúvida que vocês tenham. Aí eu posso fazer ou um outro vídeo, ou eu respondo vocês lá por. Respondo vocês por lá mesmo, da forma que ficar melhor, tá bom? E na. Provavelmente semana que vem, essa semana eu não vou conseguir postar mais vídeo, mas provavelmente na semana que vem eu libero o vídeo de faxina que eu gravei, o pouquinho que eu fui conseguindo gravar, e trago notícias da Milk também pra vocês, tá bom? Mas caso você queira saber em tempo real, me acompanha lá pelo Instagram, tá? Um grande beijo, fique com Deus. Gente, hoje eu vou fazer carne de porco com cenoura. E uma coisa que eu gosto de fazer, quando eu compro carne de porco assim, em pedaço, eu gosto de cozinhar ele inteiro, porque eu acho que mantém mais o suco, sabe? A carne não fica tão seca. Eu vou cozinhar ele. Eu coloquei cebola e alho e um pouco de azeite. Agora eu vou dar uma fritada nele, em todos os lados, né? Dar uma selada. E depois eu jogo os temperos, vou passar um pouco de tá queimando minha cebola. Depois eu jogo os temperos e coloco na pressão. Gente, hoje também eu vou fazer salada de cabotiá, de abóbora. E da última vez que eu fiz e mostrei lá no Instagram, vocês me pediram para mostrar como que eu faço. Não tem segredo nenhum. Se você tiver com a sua cabotiá inteira, você vai picar ela em pedaços e colocar para cozinhar na água normal. Hoje eu vou usar essa daqui que já é cozida, ó. Tá? Aqui no Japão a gente encontra assim para comprar de saco, ela já é cozida. Porém, ela está com a minha ainda tá um pouco congelada, ó. Ela está com a casca e eu particularmente não gosto. Então eu tiro. Eu retiro ela daqui da casca, ó. E pico bem pequenininho, sabe? Você pode picar do tamanho que você quiser. Eu gosto de picar bem pequenininha. A minha tá inclusive um pouco congelada ainda, ó. Mas não tem problema não. Até a hora de comer já vai estar. Aí eu gosto de picar ela bem pequenininha assim, ó. Feito isso, você vai temperar do seu gosto. Eu coloco limão, azeite, sal e se puder colocar um pouquinho de pimenta, fica top. É só isso, fica maravilhoso. Ó, gente, ficou 20 minutos na panela de pressão. Não vou aproximar muito, senão bafo coisa. A carne dá uma sumida mesmo, isso é normal. Não se assusta, tá? Agora eu vou cortar ela e daí agora eu coloco a cenoura junto aqui, tá bom? Daí eu fecho e coloco na pressão por mais 5 minutinhos, porque eu gosto de deixar a cenoura derretendo para ela encorpar esse caldo aí. E a minha salada, ó, ficou assim. Gente, essa salada fica muito boa, faz. Não vira o olho, não. Quando você faz salada de abóbora, credo. Não, faz porque fica muito boa. Aqui também eu já deixei tudo cortadinho. Esse aqui eu já comprei cortado, né? Cortei o tomate, repolho e tomate. Essa vai ser outra salada também que a gente vai ter hoje. Tô cortando ela aqui, eu vou mostrar pra vocês por dentro, ó, o quanto ela fica bem úmida. Por isso que eu gosto de cozinhar ela assim, sabe? Inteira. Faz muita diferença. Se você já corta ela desde o começo e cozinha, os pedaços de carne fica meio ressecado, sabe? Se você corta ela assim agora e coloca pra cozinhar mais um pouquinho agora junto com a cenoura, ela vai ficar uma carne mole e úmida. Fica bem diferente. Testa e depois vocês me falam. Fica muito melhor fazer assim. A carninha ficou pronta com a cenoura. Aqui tem omelete com espinafre, repolho com tomate.
E essa aqui de abóbora. Mas percebe que não segue lá. Hã? Tô brincando. A janta hoje tá por conta do Ítalo. Nós vamos comer carninha frita. Ave Maria, isso não tá cru. Ele esgota assim, ó. E é saladinha, tem alface, tomate, pepino. E vamos comer o restinho da, também da que sobrou de cabotiá que eu fiz. Fala isso. E ele fica fritando e ele fez a salada. Não. Parece que só de outra pessoa cortar o legume já tem outro gosto, né? Até a carne, se outra pessoa que frita, tem outro gosto. Que é MasterChef, viu? Eu tenho certeza disso. Eu compro, pra quem mora aqui no Japão, eu compro carne no Mugen. Essa é pra mim? Você tá gostando bastante? Vocês gostam de falar de sapato? Gente, hoje eu vou fazer de janta essa carninha aqui de porco. Ela é cortadinha assim, bem fininha, sabe? Eu já mostrei algumas vezes aqui pra vocês. É, mas caso você queira reproduzir na sua casa essa carne que eu vou fazer, você pode estar usando uma bistequinha de porco, sabe? Uma carne ou a carne de sua preferência, né? E eu vou estar fazendo essa carne aqui com moyashi e vou colocar também brócolis. Vou colocar um pouquinho de pimentão só pra dar sabor. Na verdade, aqui eu tenho pimentão e páprica, né? Que pra mim, eu conheço como pimentão colorido, mas agora Chico fala páprica. E também vou colocar essa cenoura aqui, porque ela tá ali já murchando na geladeira e eu não quero que ela estrague, então eu vou usar ela aqui. É uma coisa muito importante pra essa carne ficar muito boa, usar um bom tempero, gente. Esse daqui, pra quem mora aqui no Japão, eu compro com a Lee. Eu vou deixar o arroba dela aqui na tela pra vocês, porque faz toda a diferença. Você não precisa ficar usando aqueles temperos industrializados, sabe? Ele é tão gostoso, dá um sabor tão bom na comida que eu não sinto necessidade de ficar colocando esses outros tipos de tempero. Eu super recomendo, gente. Super, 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 de verdade. Os churrascos aqui de casa não são mais os mesmos sem esse tempero aqui, ó. Porque o meu vinagrete com esse tempero aqui fica muito, muito bom, gente. Ele é maravilhoso, de verdade. Li, muito obrigada, viu, por você ter essas mãos de fada. Outra coisa que eu vou usar é esse caldo de carne aqui, ó. Poliana, como que eu faço esse caldo de carne? Gente, esse caldo de carne foi de uma carne que eu fiz semana passada. E sobrou o molho, né? O caldo dela. E sempre que sobra molho, assim, quando eu faço, por exemplo, carne de panela, sabe? Se sobra molho, eu guardo, porque daí eu uso em outras carnes. Em vez de eu colocar água pra cozinhar tudo, eu vou colocar esse molho aqui. Então, dá muito mais sabor. Outra coisa que eu comprei hoje pra cozinhar foi esse daqui. Esse aqui é banha de porco, tá? Pra quem mora aqui no Japão e nunca viu, fica perto das margarinas, gente. Fica sempre lá perto e é bem baratinho. Eu acho que eu paguei 300 ienes e dura bastante tempo. E comprei também manteiga, né? Porque não é legal você usar margarina, então eu comprei manteiga. A janta ficou pronta. Olha essa carne que maravilhosa. Tá um cheiro, por causa do tempero dali e o caldo da carne que eu usei. E tão vendo o moyashi, ó, como ele fica? Muito bom, gente. Se vocês acharem aí no Brasil, faça. E aqui tem gente, acabei de falar, esqueci. Roransou, como fala em português? Espinafre. E eu coloquei uma lata de milho a mais, ó. Fica muito saboroso. E agora eu vou fazer uma saladinha, acho que de alface. Ela tá com fome. Vou fazer uma saladinha de alface e vai ser essa a nossa janta. A janta vai ser filé de tilápia. O acompanhamento eu ainda não tenho a menor ideia do que eu vou fazer, porque eu tô com a geladeira quase que desnuda. Então eu vou ter que ir comprar ainda, mas eu acho que, sei lá, algum legumezinho, uma saladinha só também, mas o principal vai ser filé de tilápia. As crianças não gostam muito desse peixe, eles acham que tem um gosto meio forte.
Então, muito provavelmente para eles eu vou fazer um ovinho, sei lá, alguma coisa assim só. Mas para mim, pro Ítalo, hoje a janta vai ser filé de tilápia. Eu amo, gente, amo, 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 amo. Esse daqui, para quem mora aqui no Japão, eu compro no Costco, tá, gente? O pacote vem aproximadamente 8 a 9 filé de tilápia. Eu já comprei pacote com 8 e já comprei pacote com 9. Acho que depende do tamanho dos filezinhos. E eu não me lembro quanto eu paguei. Não é muito barato, mas vale a pena, porque ele é muito gostoso. É um peixe facinho de fazer, né? Então eu acho que super vale a Gente, pena. eu fiz um brócolis com aquele tempero dali que eu mostrei ontem pra vocês. E Mas deixa eu virar, margarina tá? não, era manteiga mesmo. E manteiga. Aí ele já tá terminando de cozinhar. Daí eu vou deixar esse líquido agora secar um pouquinho, ó. Eu só coloquei o tempero dali, um bloquinho assim de manteiga, né? Um quadradinho. Daí deixei cozinhar e agora tá, ó, tá bem molinho. Tô deixando a água secar um pouco. Já fiz uma salada. Eu usei o molho aquele Caesar salada. Bem gostoso. Crianças acho que nem vão comer, porque estão comendo pepino puro ali com sal. E olha o peixinho, que delícia que ficou. Eu coloquei cebola e pimentão em cima para dar um gostinho. Esse daqui, esses pontinhos preta pimenta que eu coloquei para mim. Sal. E foi só. Ai, eu lembrei que eu esqueci de pôr limão. Mas tudo bem. Assim também tá uma delícia. Eu já experimentei, tá bem gostoso. E é isso. Hoje eu assei um franguinho. Eu nem filmei pra vocês preparando, porque não tem segredo, né? Tempera ele normal, com sal, limão, alho, essas coisas assim. Coloquei pra assar, daí coloquei pra tostar, por isso que ele tá bem moreninho. Salada de alface, tomate e vamos de sobrou. O brócolis que sobrou e aqui espinafre com milho que também tinha sobrado na geladeira. E hoje nós vamos comer.